Estamos na escola da Kaori. Esse dia é muito especial. Todo mundo se preparando. Pessoal do Kai. As crianças já estão ali. Hoje é dia de um Dokai da Kaori. Tá animada? Badíssima, né? Mas... A tampa vai ganhar. Né? Aí, estamos pronto aqui, vamos ver o casinho. Vamos ver o que acontece. Oi. Oi. What? E aí? Hã? Não perdeu nada aí. Acabou?
pode me dar uma explicação? O que é isso? Por que você fez isso? Ah, olha aqui pra mim. Não desvia o olhar, não. Ah, olha pra mim. Osmar. Pode, neném. Bora limpar a casa pra mamãe.